Vamos passar a chamar agora o conjunto dos itens de 22 a 29, tendo em vista que serão deliberados em bloco, conforme preconiza a Resolução Normativa 468 de 2011. Informo que a decisão, com o inteiro teor do relatório, voto, e bem como a minuta do ato administrativo, está disponível em nosso endereço eletrônico desde a última quarta-feira, dia 10 de outubro. Indago se alguém tem pedido de destaque, algum dos diretores tem pedido de destaque. Não havendo, submeto o bloco à votação. Voto pela aprovação do bloco. Também voto com a aprovação de todos os processos do bloco. Eu também voto pela aprovação de todos os processos e proclamo que a gente agora declara encerrada a reunião. Muito obrigado a todos.